Olá, meus amigos e minhas amigas, estou aqui ó, na cidade de São Joaquim da Barra e eu quero mostrar para vocês aqui um pé de manga aqui com um pé de ipê, tudo junto. Olha só, gente, que maravilha! Nasceu o pé de manga e nasceu o pé de ipê, tudo junto aqui, ó. Aparentemente parece que é as flores da manga, mas não, é um pé de ipê que nasceu dentro desse pé de mangueira. Deixa eu mostrar bem pertinho para vocês. Olha só, meus amigos e minhas amigas. Olha só que lindo, ó. Vou aqui me aproximar aqui, ó. Isso aqui é um pé de ipê roxo e isso aqui é um pé de mangueira. Olha só que lindo aí, ó. Parece que é as flores da manga, né? Mas não é não, ó. É de ipê aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui embaixo aqui, ó. Aqui embaixo é assim, ó. Nasceu aqui o pé de manga e aqui, ó, do lado aqui, ó, nasceu o pé de ipê, do ladinho, ó, junto um do outro. Aí cresceu, gente, o pé de manga de um lado e o pé de ipê aqui do outro aqui, ó. Olha que maravilha. Isso aqui faz parte da natureza, ó. Bacana demais, ó. Agora eu vou pra cá, ó. Vocês veem que o pé de mangueira, ó, tá começando a pôr as suas flores. Aqui já tem alguns brotinhos de manga aí, ó. Mas as flores de ipê aqui no chão, ó, já caíram. Mas aqui em cima, gente, olha que bacana. Muito lindo, ó. Olha só que bacana aqui desse outro lado aqui, ó. Olha só que lindo aí, ó. Ele nasceu por dentro das galhas aí, ó. Muito lindo, ó. Pois então, meus amigos, um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, minha gente. Olha só, minha gente, que maravilha. E é isso aí, minha gente. Vamos que vamos. Um abração.